Salve, salve, galera! Sejam bem-vindos à Ban TV. Esse é o programa Waterbox Music. E hoje meu entrevistado é nada mais, nada menos que Mr. Spy. Tudo bem, bom. Spy? Seja bem-vindo. Satisfação em recebê-lo aqui. Ban TV, Ban MC. Beleza? Beleza, tudo tranquilo bom. De viagem? É, tudo bom. Bom viajando bastante, bom, mas tudo bem. Tudo bem. Spy, pra quem não conhece aí, cara, é mundialmente conhecido. Acho que é difícil, a galera do Drum & Bass já conhece. Ícone, referência mundial. Hospital Records, tá aqui, ó. Trouxe na cabeça a parada aí, ó. Beleza? Eu vou fazer umas perguntas pra ele aqui, rápida, sobre carreira, música e tudo mais, certo? Tudo bem. Vou começar aí, ó. Trouxe a minha colinha aqui. Aprendi com o mano, batendo prato. Spy, acompanha sua carreira desde o começo, né? Desde lá, meu primeiro release em Metal Rex, ou Metal Heads, Spaceship, certo? Do Metal Heads. Ghost Metal Ship. Heads. Ghost Ship foi na Med School, Metal Heads foi Till Dawn. As suas faixas, vamos lá. As suas faixas, normalmente elas têm são bem harmoniosas e tem uma pegada mais pesada, assim, tem um sentido bem pesado. Isso é coisa sua? O que é uma coisa que você já sempre quis fazer? É uma identidade que você adquiriu durante o tempo? Como que você fala sobre seu estilo, assim, nesse formato? Eu acho que é um pouco uma mistura de tudo. Eu acho que até ser brasileiro influencia no meu som, porque, tipo, eu tento colocar sempre... Não é que eu tento, é automático ter o swing, ter, tipo, uma levada diferente, porque eu cresci escutando hip-hop, soul, reggae, então é meio que automático, eu não consigo fazer a batida muito reta. Então, quando eu comecei a fazer drum and bass, porque eu gosto de muita música diferente também, eu tentei misturar tudo junto. Então, eu pegava as coisas mais harmoniosas, com vocais mais bonitos, e misturava com um som mais pesado, porque eu sempre fui fã do Ed Rush and Optical, ou Bad Company, ou... Eu escutava muito Jungle também. Então, é simplesmente tipo uma mistura de tudo que eu gosto. Sim, que são as influências, né? Eu pego todas as minhas influências e boto tudo junto. Assim, acredito que a nossa influência Brasil é todos. Todos, os primeiros artistas, Total Science, o próprio Juggernaut, como você disse, Full Cycle, todos os Full Cycle, a gente tem uma influência de tudo, né? Desde o pesado, lógico, ao Metalheads, desde o pesado ao Liquid, ao Rolling, tem uma mistura de tudo. Ou até mesmo hardcore, tipo Shut Up and Dance, essas coisas bem, também, tipo, bem... Também. Então é tipo, é uma mistura de tudo, e resultou na minha música, tipo... Legal, e o seu primeiro release foi? Foi Till Dawn, que eu fiz e saiu pela Metalheads, num álbum chamado Winter of Content. Foi meu... E o mais engraçado dessa música, que é uma coisa que a gente vai conversar depois, que é sobre manter tudo muito simples quando você produz. Essa faixa saiu pela Metalheads e foi feita no GarageBand, a faixa inteira. GarageBand? Não tinha Reason, não tinha nada, foi GarageBand. E saiu, deu pra fazer, né? Saiu, rolou, né? De alguma maneira rolou. Fala, gente, dos seus selos, como foi o primeiro release e os próximos que você saiu, assim, a sequência. Então, o primeiro release foi meio que um acidente, assim, porque teve um amigo meu que ele escutou a música quando eu tava tocando na Inglaterra, eu tocava num barzinho pequeno lá. Ele ouviu, ele falou, ah, você sabe que eu toco no Swerve, que era a noite do DJ Fábio. E eu gostei dessa faixa, você se importa se eu tocar lá? Eu peguei e dei a faixa pra ele, ele me liga no outro dia falando que a faixa foi super bem, que a Metalheads queria assinar a faixa. E eu não, acho que eu não tava preparado como produtor musical, foi um negócio que eu tava brincando, eu fiz a faixa, achei que foi interessante e rolou. Então assinei na Metalheads, aí me demorou mais ou menos um ano e meio pra conseguir produzir outra faixa, porque foi muito... Aconteceu, sabe quando você... Eu não esperava, eu nunca esperei poder produzir, eu nunca esperei que alguém gostasse do jeito que eu toco ou do jeito que eu produzo, eu nunca esperei nada. Que eu acho que foi a parte mais fácil, porque se eu tenho muita expectativa, eu tenho aquela gana de ser, oh não, eu preciso ser grande, eu quero ser big, quero tocar, eu acho que não teria rolado, porque você se preocupa muito com a ambição, com a gana. Quando você só se preocupa de botar o que você sente, e fazer música, falar assim, putz, eu tô meio triste hoje, quero fazer uma coisa que vai representar o que eu tô sentindo. Ou se eu tô meio nervoso, ou se eu tô feliz. Então,
eu, como uma pessoa que não gosta de conversar muito sobre meus problemas, eu boto tudo em música. Então, eu boto. Então, às vezes você escuta minhas músicas e fala assim, nossa. Tem umas músicas que você tem algum problema. Ah, opa, lógico que tem as músicas que eu tava feliz. Se você escutar todas as minhas faixas, você vai ver que tem faixa que eu tô feliz, tem faixa que eu tô triste, tem faixa que você fala, putz, o cara tá zoado. O Bacon Head tava como? Eu tava com vontade de comer bacon. eu tinha comido muito bacon, na verdade. Então, aí foi rolando. Então, eu fiz minha primeira release na Metalheads. Aí eu fiz mais umas outras faixas pra Metalheads. E a Metalheads estava passando por mudança de administração. Eles não estavam lançando muita música. E aí eu mandei minhas faixas pra Mad School. E... porque eu sou amigo do Tony também. Eu peguei, mandei umas faixas pra ele. E ele gostou. E foi Black Flag and Double Dragon. Foi meu primeiro single que eu lancei. Saiu pelo Mad School. Teve o pessoal recebeu super bem. Daí eu fiz o meu segundo release, o meu segundo single pela Mad School também, que foi Ghost Ship. Tô nas. Silent Sleeper. Sim. E aí daí eu comecei a fazer mais um monte de música. E porque a Mad School tava mudando o som, as minhas músicas não serviam mais pra Mad School. Tava muito pista, tava muito underground e a Mad School tava indo completamente experimental. Só, Mad School é um subselo da Hospital. Sim, é uma... como se fosse uma faculdade da Hospital, assim. Tipo, a galera... os novos são pela medicina. O que aconteceu foi que a Mad School era como se fosse... a escolinha da Hospital. Então, se você tiver release bom na Mad School, você passa pra Hospital. Mas daí eles mudaram a ideia de fazer a Mad School um selo mais experimental e Hospital. Agora voltou de novo. Agora, Mad School, se você quiser assinar na Hospital, melhor lugar pra você conseguir passar pra Hospital é assinar na Mad School. Porque se você mandar bem na Mad School, eles te... é escolinha. Então você vai lá... Tá dada a dica, hein, galera? Tá dada a dica. Se você quiser assinar na Hospital, manda as coisas pra Mad School. Então foi. Então peguei... as minhas músicas não serviam mais pra Mad School. Eu pensei em parar minha produção, porque nada que eu tava fazendo eu tava conseguindo assinar. E aí... eu conversei, eu não lembro como que foi que aconteceu, mas eu acabei conversando com o Marcos Intalex. E ele falou, o que está acontecendo? Você não faz mais música, você está fazendo? Eu falei, tem um monte de coisa lá que eu fiz, meu label não quer lançar porque não serve pro label. E tem um monte de faixa parada lá, tinha umas 15 faixas paradas. E aí foi onde tudo começou, esse monte de faixa parada. Mandei pro Marcos Intalex e ele assinou o primeiro, meu primeiro EP. Ele assinou as quatro faixas, daí eu mandei mais um monte de gente, daí eu assinei na Sola, Shogun, Spearhead. Mais faixas na Metalhead, Spearhead, V, Digital Soundboy, Ram. Daí todo lugar comecei a assinar, com um monte de faixa que ninguém queria. In the Ground também, assinei um monte. Daí comecei a fazer um monte de música com o Mark. Fiz um monte de collab com o Total Science também. Então, começou a aparecer... eu comecei só, ao invés de me preocupar em... putz, quero fazer música pra ser grande, pra ser famoso, pra... eu só comecei a fazer aquele monte de faixa que eu tava fazendo em casa e mandar pra todo mundo e o pessoal começou a aceitar. Legal. E aí... E foi o que foi, não? Virou o que virou. Sem ambição nenhuma, que eu acho mais legal, que às vezes eu paro, eu vejo, de repente eu tô, sei lá, no 20º voo, voando pra algum lugar, daí eu pego e dá aquele... eu falo, puta, não acredito, tô viajando de novo, tô tocando, daí você vai, toca em festival, e toca em festa pequena, mas... Tá tocando. Acontece. E tal, e continua fazendo, chega no estúdio com mais vontade de produzir, sai mais músicas, legal, cara, isso é muito bom mesmo. E assim, os releases, você saiu depois da Solar, vários Hospital, certo? O seu álbum, Back to Basics, que saiu agora, né? Tem foi. Coisa de... saiu em setembro, a segunda parte saiu em setembro. Primeiro de setembro. E aí, você já tem alguma faixa, você tem uma faixa preferida, assim, desse álbum que você gosta, que você já tocou, que você toca em algum lugar, e já você já sente um feedback da pista de falar... Oh. Ah, tem da parte 1, uma das faixas que o pessoal mais gosta é Brooklyn Dub, porque a Brooklyn Dub, ela tem, no breakdown dela, tem uma caída... que eu fiz baseado em Miami Beat.
que é meio tipo batida de funk do Brasil. Sim. Só que porque eu sou brasileiro, muita gente associa com funk. O cara fala, eles falam assim, ah, legal, em inglês, em americano, soa igual aqueles Brazilian funk, a batida. Sim. E tem gente que fala que soa igual África Bambata, então é uma mistura. Então quando entra o Miami Bass, porque tem, you know, bass music é gigante agora, tipo house, ou tem um monte de Miami Bass no também. Então quando a música vem do drum and bass e cai no Miami Bass, o pessoal adora. Então tipo, uma das músicas que tem mais atenção no álbum, na parte 1, e na parte 2, tem uma que chama Perth Sunset, que é uma bem liquid, bem, bem na manhã, assim, que eu nunca esperei, de repente, tocar para um público grande, que eu toquei para fechar um set meu, porque eu tava tocando antes do Logistics, e ele toca mais liquid. Eu falei, em vez de eu fechar em cima, arregaçando, cara, puta brother meu, eu falei, vamos fechar na boa, fechei bonitinho, e a faixa ganhou puta atenção, do nada, e porque é bem na manhã. Então... Que legal. Sua favorita do álbum. É porque, eu não sei, porque tudo é tão simples do jeito que eu faço e funciona, então é bem interessante. Sim, pegar sim, uma faixa que é super simples e ter tanta atenção. Tem uma faixa sua que eu gosto muito, que eu toco, vira e mexe tocando, que é a Xenomorph. É muito boa. E eu acho engraçado porque é uma das faixas que quando eu assinei, ninguém queria assinar. Olha aí. Quando eu fiz a faixa, ninguém queria assinar. Passou por um monte de label, ninguém quis. Daí a Metalheads pegou e falou, ah, bota no lado B da favela. É a faixa que todo mundo toca. Ninguém toca favela. Todo mundo toca Xenomorph. Sim, porque ela, vamos falar o quê? Um rolling, não. Ela é um neuro-rolling. Vamos ver os nomes. Ah, legal, legal. É uma das minhas favoritas. Aí já no álbum, no Back to Basics, Bacon Head. Que é meio na pegada. É, né? Na pegada. E tem uma que foi o nome agora, que é Burger... Scruffy Burger. Isso. Cara, essa vai bagunçar aqui, hein? Essa vai bagunçar aqui. É o perfil da galera daqui, brasileira, assim. Que ela tem uma pegada pesada, meio de um pop, assim. É um pouco... Eu tentei misturar um pouco de tech e jump pop, tudo junto. Quando eu fiz a Scruffy Burger, por isso que ela tem uma pegada simples e ela é meio técnica, meio pesada. Mas legal. É meio pista. Olhando a minha colinha aqui que eu fiz pra te perguntar umas coisas, vamos agora pra parte de produção. A parte mais assim, mais técnica, tá? Os recursos que você usa, software, hardware e plugins. Tá? Faz uma sequência aí, assim... A ideia principal nossa era a gente falar sobre o Ableton, certo? Que foi o seu software carro-chefe, no caso, que é carro, o seu software que você usa. Então, assim, você acabou de me falar agora há pouco que dá para fazer um som, uma música completa sem nenhum plugin, dá. Certo? E sem nenhum hardware, certo? Fala aí uns nomes sobre umas coisas que você acha importante, assim, das ferramentas que tem no live pra gente. Uma coisa que você acha legal que a galera usar junto com os plugins ou sem os plugins? Então, como eu falei, tipo, eu tenho um computador no meu estúdio que é Ableton e tem um monte de plugin, um monte de external sound effects, um monte de teclado analógico. Mas a maioria das minhas faixas, principalmente as que eu fiz antes do meu álbum, não tinha nenhum plugin. É tudo Ableton, tudo coisa que tem dentro do Ableton. Eu uso muito o compressor do Ableton. Tenho... Cadê? Sound effects. No Ableton, aqui, cadê o compressor? Aqui. Tem um lance que eu boto no master de todas as minhas faixas, que é a mágica do Ableton, porque o Ableton, ele... A saída de áudio dele, ela é meio... Como que eu posso explicar? Ele não deixa as faixas soar colada. As faixas soam meio soltas, parece que, tipo, você escuta o bumbo, a caixa, o chimbal, o vocal soa meio, tudo meio descolado. E tem uma pegada do Ableton aqui que chama Mix Gel. Então, isso é um lance que eu cato e eu boto no master. Mix quem? Mix Gel. Sim. Eu boto esse Mix Gel, o que é? O que eles falam na Inglaterra, ele derrete as frequências e cola tudo junto. Então, as harmonias da faixa... Ela fica, tipo, super bonita. Então, você coloca só um mix gel sem você trocar nada, sem você mexer em nenhum parâmetro aqui,
ele cola todas as faixas, fica tudo legal, super bonito. As harmonias, tipo, se você tem um pad que ele tá suando meio no fundo da faixa, ele cola e parece que ele vem pra frente da faixa e... Não sei, tem a um faixa... Brilho, fica, tem um, a faixa fica tem completamente um redonda. Imagina que ela tá meio... Porque como eu trabalhava com design antes, eu associo muito com cor. Então ela tava meio pálida e de repente ela pegou, encheu de brilho e contraste, fica bem rica, como se fosse uma mixdown de Cubase. Ou uma mixdown de Logic, que eles têm uma saída bem... Acho que mais Cubase, que tem uma saída bem potente. E Pro Tools também. Então... Eu acho que o compressor é bem legal. Acho que tudo dele, tipo equalizador... que mais? Eu uso muitos instrumentos dele. O Simpler, eu uso direto, porque ele é super simples de você... É um sample, um sampler que é super simples de você usar. E se você pegar a manha dele legal, você destrói em contact. Tem o Impulse, que é pra fazer drums, que você pode catar, pegar um beat. Pode. Sim, claro. Tá aí pra você mexer. Desafio, eu vou catar um beat de um... Que a galera tá acompanhando lá. Ok, eu vou catar isso aqui de qualquer jeito, só pra mostrar o que dá pra fazer, que é super simples. Tô pegando de um sample pack aqui só pra ficar mais fácil, tá? Sim. Então, vamos supor que você tá sampleando isso aqui. O que você pode fazer o slice direto, o que é... Slice MIDI. Fala que você tá no desafio do zero, que a máquina não é sua. A máquina não é minha, a máquina é do Marnell. E eu tô fazendo do zero, porque eu não conheço os atalhos dele. Então, se você fizer um Slice MIDI, o que vai acontecer? Vou colocar transiente mesmo. Ele vai fazer um arquivo MIDI do seu beat. O que é legal disso do Ableton? Peraí, deixa eu dar uns... Quando você... vai no mixer, ele vai te abrir todos os slices. Tudo separado, tudo bonitinho. Então se você quiser aqui, por exemplo, aqui acho que é a caixa. Se você quiser colocar um efeito só na caixa, por exemplo, eu não sei se esse aqui é o da caixa mesmo, eu vou só testar, peraí. É, ó. Que legal. E você tem separadinho. É, você tem tudo separado. Legal. Daí se você quiser mandar... Vamos supor que isso aqui é o que você quer. Deixa eu ver se o compressor vai funcionar. Tá vendo? Ó. Isso aqui é o beat sem o mix gel. Sim. Se eu ligar o mix gel... Ah, ele dá um brilho. Ele dá um kick melhor. Sim. Aqui você pode mudar o mixer também, do jeito que você quiser. Que eu sempre deixo ele aberto assim pra... Então você consegue ver um pouquinho melhor o que você tá fazendo. E o mais legal daqui, se você quiser... Se esse aqui é o beat do jeito que você quer, se você quiser ele em áudio, você dá um freeze track e arrasta ele pra um canal de áudio. Ele tá bonitão aqui, ó. Peraí, desculpa, esse aqui é canal de MIDI. Áudio. Perfeito. Assim. Tipo, super simples, coisinha legal, boba, assim, que ajuda pra caramba. Tem um lance aqui do reverb do Ableton, que é bem interessante. Deixa eu ver se eu acho aqui, porque eu não conheço esses plugins. sem plugin. Você falou sem plugin. Não, tá, esse aqui já tá perfeito pra usar, peraí. Que é um lance pra fazer pad, que foi essencial, que eu aprendi no Ableton. Eu achei super legal. Ah, esse aqui mesmo. Então tem esse... Só que se eu pegar aqui o reverb do Ableton... Vamos supor que você gosta muito desse som, desses... Sim. Reverb. Então o que eu faço? Eu cato freeze. Ligo o freeze daqui. Fazer um compridinho, vai.
Mouse do Marnell. Então tá. Daí eu cato. Desculpa. Eu dou um freeze. Você arrumou o mouse, pô. Você acabou de arrumar. Acabei de arrumar. Certo. Então se eu catar agora aqui, esse pedaço de áudio aqui. Pera aí, desculpa. E eu copiar pra outra faixa, você vê que ele ficou. Ele fez um pad. Daí o que eu faço? Eu abro um canal de MIDI, pego Instruments. Pego um simpler, cato o pad que eu acabei de fazer. Incrível! Boa! Se você aumentar o release, tirar o clique. Tu já tem uma cama. Você eu virei um alternante agora. Já virou um alternante. Você já tem uma ambiente. Coisinha simples, mas tudo aqui. Eu acho que o lance do Ableton é que ele é muito intuitivo. Então, para você criar uma faixa inteira, você não precisa ter um monte de plugin. Não precisa ter um monte de coisa, porque, né? Porque às vezes você estraga a faixa. Às vezes você coloca tanta coisa na faixa que você tem aquela... Ah, não, eu tenho todos esses plugins, minha máquina aguenta, só com um monte de coisa lá. E você acaba destruindo a beleza da faixa. Tipo, a faixa é sua tão plástico. Porque às vezes eu vejo, tipo, um monte de mix que eu recebo. As faixas têm umas ideias brilhantes, assim. Eu falo, putz, eu queria ter essa ideia. Mas quando você toca, a faixa não tem peso, porque tem tanta coisa que na hora que você chega para masterizar, não tem espaço. Então, o quanto... Uma coisa que eu faço, que dá pra mostrar aqui rapidinho, o meu canal mais alto, no mixer, ele tá sempre no menos 6. Eu não deixo nada aqui no zero, ou chegar acima do zero. Então o que eu faço? O canal mais alto do meu, da minha música, ele tá no menos 6. Todo o resto é pra baixo. Porque se eu começar a estourar o canal aqui, quando eu chegar aqui eu tentar limitar, já tô tudo estourado. Sim. Então o que eu faço? Eu não deixo nada chegar no master muito alto, né? Porque sim, quando, não, se você deixar estourar no master, você já não tem mais espaço para fazer uma... para fazer mais nada, né? Verdade. Então, sei lá. Deixar a música muito cheia, né? É, senão, porque tem muita música que machuca o ouvido. Você vê que a ideia é legal, mas tá tudo tão puxado e às vezes o vocal esconde na faixa porque tá tudo muito alto. E um outro lance que é importante também que eu faço sempre para beat, por exemplo, desculpa, eu tô começando a misturar inglês já. Desculpa, não quero soar. Pô, treino português um pouco. Desliga o beat, tchau. Olha. Então, uma coisa que eu faço sempre, que eu acho que é super importante, é o seu beat principal da faixa sem mono. Sempre. Bass, sem mono. Bass, sempre em mono. Você vem aqui no... okay. Utility. Mono. Por quê? Porque o que acontece no geral? Som de nightclub é tudo mono. Não tem, você não vê clube com som estéreo. Por quê? Porque se você fizer um som de um clube estéreo e de repente um lado das potências cai, um lado do mixer cai, por exemplo, metade do clube fica sem som. Se você está usando mono, se o lado direito para de funcionar, o som inteiro continua funcionando. Então, o que acontece? Eu tive problema de muita faixa minha ser assim, muito com estéreo muito aberto, eu chegar num clube e tudo desaparecer. Então você tem que catar as partes principais da sua faixa. Sim. Tipo, beat, o bass, alguns pads. Tudo a parte principal da sua faixa, tenta fazer em mono. E aí o resto você pega e faz em estéreo. Você coloca tipo chocalhos em estéreo, coloca as partes do vocal em estéreo. Daí você começa a desenhar, porque um negócio que eu aprendi, você tem que sempre pensar quando você está fazendo a música, que é uma banda que está tocando. Então quando você vê num palco, onde está a bateria? A bateria está no meio. O cara que toca baixo, ele pode estar correndo no palco, mas o som dele está sempre no meio. Daí você pega, tem uma guitarra. A guitarra você pode fazer um pan um pouquinho para a esquerda. Você cata o vocal, você pode colocar um no meio e o coral
um pouquinho na direita, ou você paga um pouco na direita, um pouco na esquerda. Então, sempre que você imaginar a sua música, você tem que fechar seu olho. Eu faço isso direto, tipo, eu tô no estúdio, tô tocando a música, tô com o olho fechado lá, tentando ouvir aonde cada som tá passando. Sim. E eu tento imaginar todas as músicas, não importa se é pesada, se é leve, se é com vocal, sem vocal, como se fosse uma banda. Você tem que sempre pensar nisso. Como que você escutaria o som num show? A você... banda tá alinhada, um... É, então você tem que fazer a bateria, o baterista tá sempre no meio, porque o som tem que vir... Porque se você colocar a bateria no canto, se você estiver tocando uma música e você catar... o seu beat e... botar pra esquerda... Tá. Ou botar um pouco pra direita, tipo, incomoda demais. E você vai tocar num clube, se o canal mono do cara for da esquerda e seu beat estiver com pan pra direita, desaparece, seu beat fica super baixo. Então eu sempre faço, tipo, o... Ah, não funcionou aqui porque tava tudo em mono, peraí. Ah. Tá vendo? Ele perde a força. Ah, sim, saquei, agora saquei. Então se você catar e colocar em mono, ele fica, tipo, um pouco melhor. Um canal segura o outro. É. Um canal compensa o outro. Compensa o outro. Então eu venho fazendo, tipo, todas as minhas mixes no álbum, foi tudo mixado em mono. Tudo, deixei com o canal, coloquei um mono no master, que foi isso aqui. Mixei a faixa inteira. Quando eu falei assim, a faixa tá pronta, eu acho que tá soando legal. Quando eu desliguei, a faixa, tipo, explodiu, assim, no estúdio, né, nos monitores, tipo, ficou super bonita, super aberta. Teve coisa Sim. que ficou até meio alto, que eu tive que abaixar um pouquinho, reduzir um pouquinho o estéreo daquilo que eu tinha feito. Mas ficou muito bom. E eu comecei a tocar, tipo, o Back to Basics, que você toca no club, ele tem um puta peso. Você escuta no seu fone de ouvido, no iPhone, ele é super bonito, ele tem um monte de espaço, ele tem um monte de Sim, barulhinho legal, que vem legal. Em volta. Daí você começa... fazer o que eles chamam de sound design, que é você desenhar o que você quer que cada efeito faz. Saquei. Bom, dicas do Spy, tá aí. Ableton Live, como você vai produzir sem depender de plugin, é, tá dada a dica. Não precisa depender muito. É, eu acho que se você ficar muito preso a ter que abaixar 1 milhão de plugins, tipo, um que é bom, que eu acho que é legal pra você usar no master, por exemplo, é o Ozone. Ozone 5, você coloca no master e você consegue dar uma... Mas se você começar a colocar, tipo, canal por canal, eu acho... Às vezes satura a música. Sim. E você perde toda aquela essência da música. Você perde não soa natural mais. Começa a soar tudo puxado, tudo meio distorcido. Ah, legal, legal. Bom, tá dando a dica como a galera vai trabalhar, como vai usar o Ableton Live sem com poucos plugins, né? Que é bem melhor pra você ter a sua música mais... com brilho maior. E... esse plugin, como é o nome dele? Ah, esse aqui não, só foi esse aqui é do Live. É o Mixel. É, só o Mixel, acho que é essencial para qualquer faixa que você está fazendo. Legal. Não importa se é house, se é drum and bass, se é hip hop, ele ajuda muito a dar uma colada na faixa. Ou se você estiver fazendo com bus, se você quiser agrupar, vamos supor, se esses aqui são seus canais da parte mais musical da sua faixa, se você quiser colar todos eles junto e colocar um Mixel no buzz daquela faixa já ajuda também. Legal. Ele dá uma colada legal em tudo. Bacana. Fica bonitão. Bacana. Dá uma polida. Bacana, bacana. Bom, é isso, galera. Toma aí dicas do Spy. Ableton Live. Hospital Records. Bom demais ter você aqui, receber você nessa entrevista. Espero fazer várias outras com você, receber muito mais vezes. E é isso, galera. Waterbox Music com o Spy aqui. Muito obrigado pela sua presença. Valeu, obrigado. Com essas dicas. Obrigadão. Valeu, galera. É isso, mano. Até mais.